A Escola de Formação da Juventude realizou um encontro com agentes sociais. A EFJ trabalha com jovens e adolescentes da região leste. O encontro reuniu representantes de entidades como Centro de Referência de Assistência Social da Região Leste, dos CRAS, dos Postos de Saúde da Família, CAIS, Escola de Ciclo do Instituto Dom Fernando e do Núcleo Social Mãe Dolorosa. Com esta união, a Escola da Juventude pretende buscar parceiros. Se veio alguma questão de saúde aqui, a gente vai encaminhar lá para o centro de saúde. Ou se algum atendimento, digamos que seja um atendimento primário, a gente faz esse primeiro atendimento aqui. Se for para encaminhar para o CRAS, a gente encaminha. Se for para encaminhar para o CREAS, a gente vai encaminhar. Se for questão de saúde, a gente encaminha. Agora, se for um atendimento que merece um acompanhamento maior de uma psicóloga, a gente vai encaminhar para o CAPS. Né, que essa é a função do CAPS. Então é por isso que é importante essa parceria, né, para a gente fazer os encaminhamentos para os locais certos, para os profissionais competentes para aquela situação. A Escola da Juventude oferece vários cursos profissionalizantes a adolescentes da região leste. O semestre letivo se encerra no dia 4 de dezembro, mas o diretor aproveitou para adiantar o balanço deste ano. Levando em consideração com o ano passado, nós tivemos 4 mil e poucos atendimentos. Esse ano estão previstos mais de 24 mil atendimentos. Então, assim, foi um aumento muito grande de alunos, né? Um aumento da equipe de profissionais. Então, assim, um ano extremamente positivo.